Fala pessoal, tudo certinho? Onde a notícia acontece, seu parceiro de sempre, Fabiano Cavallari, aparece agradecendo sempre a Santíssima Trindade e também a Nossa Senhora. Pois é, como já mostramos antes, esta aqui é a nova ficha de inscrição do sócio torcedor do Comercial Futebol Clube de Ribeirão Preto. E claro, quem vai falar mais sobre isso pra gente é o nosso grande parceiro, nosso amigo incentivador também, Tomires. Fala, olá, grande Tomires. E aí, como é que você está? Obrigado pela presença aí, estamos aí. Imagina, vou deixar de lado assim, aí. Sócio torcedor novo, estamos fazendo, fizemos 80 já, viu? Olha que beleza. Estamos fazendo, esperando o pessoal do comercial vir a prestigiar o comercial, que está precisando de ajuda, né? Porque o comercial agora joga no sábado, às 18h, tem ingresso também para vender aqui, tá? 15 de bancada e 30 cativa. O pessoal compra então, direto com você aqui e também. Pode vir das 8 às 18h, eu estou aqui, tá bom? Maravilha. Um abraço, comercialista, espero vocês sábado aqui e agora na semana comprando sócio torcedor, hein? Maravilha. E agora no fim do mês tem o Master, né? Mata joga no domingo, no dia 27, no Palestra Itália contra o Palestra, o veterano Palestra. O presidente Ricardo acertamos com ele, isso. Acertamos com ele lá e o jogo vai ser marcado contra o Mata no Palestra às 10 horas. Todo mundo convocado, vamos fazer a convocação e o Beto iniciou essa semana. Vai sair a convocação. O pessoal aguarda que a partir de terça-feira nós estaremos ligando para todos os jogadores que vão ser convocados, que ali só joga 9 jogadores. Então vamos convocar no máximo 15, o Beto aí que vai falar com o Adalim, e eu vou acabar ligando para vocês, viu meus amigos? Uma boa tarde, esperamos todos vocês aí no jogo de final de semana, aqui no Comercial, 18h30, Comercial Noroeste. E como já falamos do resto das coisas, estão aí, e o nosso Master, no próximo domingo, às 10 horas, no Palestra, contra o Master no Palestra. Um abraço, muito obrigado pela oportunidade, viu? Com certeza, é isso aí pessoal, agradecendo a todos vocês, é isso, onde a notícia acontece, seu amigo de sempre, Fabiano Cavallari, aparece, trazendo as últimas do Comercial Futebol Clube de Ribeirão Preto. Compartilhe, se inscreva, deixe seu joinha. Chique na bota. Uou! Abraço!